Sou Edmilson Brito Rodrigues, professor do ensino básico, professor universitário da Universidade Federal Rural da Amazônia, arquiteto e urbanista, hoje prefeito de Belém do Pará. Belém do Pará, do Grande Rio, é a flor das águas da Amazônia brasileira. É a capital mais rica, mais potente em termos culturais. Belém é metrópole encrustada na floresta. Com mais de 1,5 milhão de habitantes, é entrecortada por 14 bacias hidrográficas, compostas por 65 igarapés, rios ou sub-bacias. Belém é banhada por uma baía do Guajará, outra baía do Santo Antônio, a baía do Marajó. Tem nas águas a tradição das comunidades originárias, os tupinambás, nossa marca ancestral. Mas Belém também é uma síntese étnica e cultural de povos do mundo inteiro que aqui chegaram, tomaram o açaí, o tacacá, conheceram a nossa gente, se apaixonaram e se tornaram belenenses. Para combater as desigualdades sociais, para distribuir a renda e, ao mesmo tempo, para combater a fome, o programa potente, chamado de Bora Belém, hoje alcança quase 16 mil famílias. Mas o Bora Belém não seria suficiente. Daí, adotamos os laboratórios organizacionais de terreno, chamados por nós de donas de si. O donas de si forma profissionalmente, mas o Bora Belém e o programa Donas de Si ainda não são suficientes. Por isso, um terceiro programa na área da inovação social e tecnológica é a reconstrução do Banco do Povo. E para esse programa, juros zero. Juros zero é garantido pelo Banco do Povo, para que as pessoas, formando associações produtivas, possam constituir seu empreendimento e viabilizar sua autonomia financeira, porque a economia deve ser popular e deve ser solidária. Entre os direitos dos cidadãos, há uma luta importante pelo direito de morar, que, em geral, se pensa na construção do imóvel. Mas o direito de morar se compõe pelo teto, mas também pela segurança que a família tem de que aquele teto pertence à sua família. Então, regularização fundiária, o programa Terra da Gente, pretendia inicialmente conceder 20 mil títulos. No primeiro ano foram 4.426 títulos. Já alcançamos 6 mil nos primeiros meses do governo. Vamos extrapolar a meta de 20 mil títulos de propriedade, para que cada vez mais o desenvolvimento urbano de Belém seja sinônimo de uso das técnicas, da cartografia digital, do que tem mais avançado em termos de sistema de informação geográfica, colocadas a serviço dos direitos, especialmente do direito à moradia com dignidade para o nosso povo. O desafio do nosso governo é devolver aos nossos rios, que foram transformados em canais,
a céu aberto a condição de rio urbano. É necessário um investimento muito vigoroso em termos financeiros e em termos de inovação tecnológica para fazer a macrodrenagem das bacias hidrográficas. Com o BID, desenvolvemos agora um grande programa de saneamento na bacia da Estrada Nova e que permitirá a Belém ter seus igarapés despoluídos. Ao mesmo tempo, os rios passam a ser tratados como rios. Então, o maior exemplo é o projeto baseado num concurso nacional para a implantação de um parque no entorno do Igarapé São Joaquim, num comprimento de aproximadamente 4.700 metros. Criamos uma plataforma, portanto, uma inovação tecnológica chamada de Tacelado, que na verdade não é apenas a plataforma tecnológica, é o que nós denominamos de Fórum Permanente de Participação Cidadã. Na plataforma, que tem base tecnológica e digital, todos os cidadãos podem fazer uma crítica a um problema urbano, apresentar proposta, informar sobre um problema, seja um pequeno problema viário, seja um grande problema na área da saúde. Contudo, a participação presencial nunca deixará de ter grande importância. É por isso que nos 77 bairros de Belém, nós elegemos 1.600 conselheiros da cidade. Nem todos são conselheiros gerais da cidade. O congresso, realizado ainda no primeiro ano, em 2021, reuniu e pôde eleger um conselho geral da cidade. Se o povo é dono do dinheiro público, é o povo, legitimado por eleições locais, que deve exercer o direito de acompanhamento, de fiscalização. Nós, por exemplo, constituímos dentro do Brasil um consórcio, tanto voltado à compra de vacinas, mas compra de medicamentos e insumos da área farmacêutica, que reúne mais de 2.142 municípios. É o consórcio Conectar. Eu tenho a honra de comandar Belém na fundação do Conectar, como tenho a honra de hoje ser vice-presidente da Conectar. Aliás, presidente interino, pelas minhas limitações, não posso assumir a presidência de forma mais efetiva, mas estamos atuando para fortalecer essa experiência, que é um consórcio que vai para além do município, que na verdade atua em todo o continente, o território brasileiro. Através de uma coordenadoria de relações internacionais, estabelecido laços com cidades do mundo inteiro. Belém sediará o Fórum Social Pan-Amazônico, reunindo cidadãos de vários países que querem participar do debate sobre o papel da Amazônia no contexto da soberania brasileira, mas no contexto do desenvolvimento do mundo, pela importância que ela tem no combate à crise climática, que é real. Parte desse esforço de relações internacionais se dá com antigos irmãos. Por exemplo, Belém retomou a sua presença na rede de cidades capitais de língua portuguesa e, com isso, estabelecemos conexões. Conexões que permitem solidariedades no desenvolvimento científico, tecnológico, das políticas públicas, da inovação para o desenvolvimento urbano que vise justiça, equilíbrio ecológico e participação cidadã.